Duas vítimas do acidente ocorrido na MT 473, Estrada do Matão, entre a Vila Triunfo e a Vila Matão, estão internadas ainda na manhã desta segunda-feira, aqui no Hospital Vale do Guaporé, Santa Casa de Pontes e Lacerda. Mãe e filha, filha também adulta, a mãe sofreu fraturou duas costelas e a clavícula. A filha sofreu várias escoriações, ambas continuam internadas. O acidente ocorreu. Na tarde do último domingo, por volta de três ou quatro horas da tarde, repito, entre a Vila Matão e Vila Triunfo. Até agora as informações que temos sobre este grave acidente, não sabemos ainda se chovia na hora, se houve imprudência ou o que ocorreu. A informação que temos é que duas vítimas continuam internadas aqui na Santa Casa e que houve um capotamento do veículo em que elas estavam. De acordo com informações, Nivaldo, conhecido como um bananeiro, viajava com a esposa e filhas quando o carro em que se encontrava acabou capotando, o veículo ficou totalmente danificado.